Eu quero chamar mais uma vez Diego Barros, que está ao vivo em Penedo, Alagoas, acompanhando o encontro, né, dos governadores do Nordeste em ato em defesa sobre o velho Chico. Diego, é com você. O ministro Francisco, que chorar uma lágrima por ele. Pois bem, Thiago, olha, os governadores dos estados de Pernambuco e também do estado da Bahia não vieram por falta de agenda participar deste encontro aqui na cidade de Penedo. O governador Jackson Barreto, do estado de Sergipe, é o próximo a falar. Neste exato momento, outras autoridades locais daqui do estado de Alagoas participam e fazem discurso em defesa do Rio São Francisco. A vertente mais apontada aqui durante o evento é justamente aquilo que eu já mencionei no primeiro bloco do Balanço Geral, que foi justamente sobre a cabeceira do Rio São Francisco, lá no interior de Minas Gerais. É preciso fazer alguma ação para que haja uma potencialidade do Rio São Francisco, que ao longo dele, que banha 521 cidades em vários estados, principalmente na região Nordeste, possa ser que haja um planejamento de todos os governos, dos governos do estado de Goiás e também de Minas Gerais para potencializar. Mas o que seria essa potencialização? Fala-se muito da revitalização do Rio São Francisco, mas como fazer isso? Através de saneamento básico e sanitário também nas cidades ribeirinhas. E é esta a vertente utilizada por muitos governadores, pelos governadores que estão participando deste evento, como eu já repeti, como já falei, o governador do estado de Sergipe, Jackson Barreto, e Renan Filho, do estado de Alagoas. Como eu já citei anteriormente, Jackson Barreto é o próximo a falar e daqui a pouquinho a gente traz mais informações ao vivo daqui de Penedo sobre o pronunciamento e as ideias de como o governo de Sergipe pretende revitalizar o Rio São Francisco na parte em que ele banha o nosso estado. Como nós já mencionamos antes, tem aí as bombas que devem chegar para potencializar a distribuição de água em Aracaju, em Nossa Senhora do Socorro e demais cidades que ficam na Grande Aracaju. Daqui a pouquinho eu volto com mais informações. Thiago, é com você. Ok, Diego, obrigado pelas informações. Prioridade é sua. Na hora que você achar conveniente.